Agora eu vou passar dessa porra. Ai, caramba, tira, velho. Atira, CJ. Ai, cara, o negócio tá tirando, tá funcionando, não é? Tem um cara que tá atirando em mim. Essa parte que é boa, mano. Essa parte que é boa, velho. Daqui é uma das melhores partes da missão. A gente vai morrer. Fatality. Vixe, velho. Olha isso. Eu falei que eu tava confiando dessa vez. Pum, cabum. Nossa, o carro explodiu, velho. Consegui passar na missão. Chupa que é de uva, Rockstar. Balas!